O Bahrein assinala este domingo o 5º aniversário de uma primavera árabe sem frutos para a oposição xiita. Dezenas de pessoas ousaram sair à rua em várias aldeias do país, desafiando a proibição expressa das autoridades com uma campanha de desobediência civil de 3 dias. Na pequena ilha de Sitra, as manifestações foram violentamente reprimidas pela polícia quando há notícia de pelo menos 2 pessoas detidas. Os protestos deverão prosseguir até domingo. 5 anos depois, continuamos firmes e a prova é que os jovens continuam a resistir, afirma uma manifestante. Segundo a Amnistia Internacional, desde a repressão dos protestos de 2011, que a maioria xiita continua a ser alvo de tortura, detenções arbitrárias e perseguição por parte da minoria sunita que controla o poder. Se a oposição afirma-se pronta a negociar, o governo prefere falar de um plano de reformas.